Boa noite, pessoal! Estão me ouvindo? Hoje eu coloquei esse microfone aqui. Espero que vocês estejam me ouvindo. Estava vendo aqui, conferindo, e pelo jeito ele está captando tudo certinho. Então, qualquer coisa, vocês me contem aqui nos comentários, tá bem? Para eu ficar sabendo e a gente tentar resolver caso aconteça alguma coisa. Mas eu espero que não. Como Mirella já disse, vai sentando o dedo no like aí, assim que chegar, quem está por aí ainda não deu like aqui na nossa live. Hoje nós estamos aqui juntos para conversarmos sobre o que lemos até sexta-feira passada, do livro do momento, nossa leitura conjunta aqui do mês de abril, que é Torturado, do Itamar Vieira Júnior, né? Que é um livro nacional contemporâneo. Algo muito legal de poder trazer aqui como experiência de leitura com vocês. Como eu já disse na nossa live inicial, para quem perdeu, o link está aqui embaixo no box de descrição. É na descrição que você também encontra vários outros links e todas as informações principais a respeito da nossa experiência de leitura conjunta, tá certo? A Verônica está falando sobre a live da Lilia. Né, Schwartz, com o Itamar, que acabou de rolar, eu acho que já terminou, né? Mas começou às 18 horas, eu estava de olho na live até que começaram os principais spoilers, né, do que a gente ainda não leu, então aí eu saí, porque eu pensava que, né, ah, não, vou aí conseguir encarar os spoilers. Vocês sabem, quem me acompanha, sabe que eu não ligo tanto para spoilers. Mas aí eu pensando melhor, eu falei assim, melhor não, tô muito feliz aí, não tendo spoiler nenhum e experienciando, né, algumas surpresas aqui no livro. Então eu me mantive ali só até um momento. Aí começaram a falar sobre a terceira parte do livro. Eu falei, melhor sair e ajeitar a live de daqui a pouco. Eu não sabia que eles fariam a live, então, né, aqui temos mais material do Itamar para a gente assistir depois. Então, fico aqui muito feliz por ter também, porque a Lília é maravilhosa. Então, assim que terminarmos nossa experiência de leitura conjunta, com certeza eu vou querer ver essa live, assim como outras entrevistas do escritor, né? Eu sei que muitos de vocês estão se preservando aí das entrevistas por conta dos spoilers, né? Mas, falando em spoilers, tem gente, nem entrei com medo de spoilers, exato. Tem muita gente que vai deixar para assistir assim como eu, inteira, no final, né, nossa leitura conjunta por conta dos spoilers. Mas falando de spoilers, como que funcionam nossas lives da metade? Nós lemos, então, segundo o cronograma, até sexta-feira passada, se não me engano, capítulo 11, gente, do livro. Eu deixei aqui no box de descrição. Deixa eu ver aqui certinho. Eu ainda não li a meta de hoje, justamente para não ficar influenciada por ela. Exatamente. Até a página 143. E depois disso, eu vou pedir para todos vocês que já leram o livro, já terminaram, já estão lá na frente, encarecidamente, para que vocês tomem cuidado e, assim, não deem spoilers, tá? Nós só vamos conversar até o momento em que ficamos sabendo que Belonise, a narradora dessa segunda parte do livro, ela está de posse dessa faca que é o estopim aqui no início do livro para um grande acidente, que é o que inicia, né, a narrativa aqui da primeira parte, que é a Bibiana. Nós estamos falando de duas irmãs, principalmente, né, as protagonistas aqui do livro, apesar de outros membros da família também terem aí um certo protagonismo em alguns momentos e algumas questões que eu gostei muito de ver, mas a gente vai conversar hoje sobre isso também. Deixa eu ver o que vocês estão falando. Marisa, eu também não li a meta de hoje, só para não vir. Eu nunca leio a meta do dia em que vamos ter a live da metade para não ser influenciada. Ainda mais esse livro, que sempre no final do capítulo, né, de cada capítulo, vem com uma informação meio pá, assim, a tua cara, para te deixar mais ansioso para continuar a leitura. Vocês perceberam isso também? Todo final de capítulo, ou quase todos os finais de capítulos aqui, eles nos deixam meio que ansiosos para a continuidade da leitura. Eu acho que essa é uma tática narrativa muito interessante que alguns escritores acabam colocando em seus livros para justamente captar a atenção do leitor. E eu posso dizer para vocês que todo final de capítulo eu fico
atentíssima para isso e ansiosíssima para continuar. Deixa eu ver o que vocês estão falando. Ah lá, o Bruno, quero muito terminar essa semana, estou muito curioso para saber o que vai acontecer. Nossa, a leitura conjunta vai até o quê? Dia 27, né? Um pouquinho mais de uma semana, então falta pouco para terminarmos juntos. Você acha que quando ela corta o pé no rio, quando ainda está com a irmã, foi com a faca? Temos esse outro episódio, esse outro acidente, né? Ela disse que é com a concha de um caramujo, né? Se não me engano, foi isso. Então, creio que ela não diria isso se não fosse, se ela não tivesse certeza, sabe? Pode ser que ela, se não fosse isso mesmo, ela ficasse meio em dúvida se foi ou não isso, né? E não falasse, determinasse o motivo. Só falar, ah, cortei com algum objeto cortante que estava no fundo do rio e que ela não saberia. Mas ela disse que sabe. Então, por enquanto, creio que tenha sido sim o que ela disse que foi. Mas, gente, antes, eu tô vendo vocês comentando. Vão separando as partes que vocês gostaram. Eu separei algumas partes para comentar aqui com vocês também. Geralmente eu não faço isso, mas dessa vez eu quis trazer algumas partes para comentarmos juntos. Só que antes eu quero deixar aqui um informe para todos vocês que estão participando dessa leitura conjunta, para vocês participarem das próximas também. Nós, eu, junto dos madrinhos, né, nós já definimos todos os livros até agosto. Então, maio, junho, julho e agosto, todos os livros para esses meses já estão definidos e eu vou mostrar agora para vocês. Vocês encontram no box de descrição os links para as compras, comissionados ou não, mas todos estão com cupom de desconto, tá? Que eu coloquei certinho ali nesse momento quais são os descontos. Mas no próximo mês nós vamos ler então Dias de Abandono, da Helena Ferrante. Até que enfim vamos ler Ferrante juntos. Eu tenho vários escritores assim que eu fico, sabe, ansiosíssima, me coçando para colocar como leitura conjunta com vocês, porque eu sei que vai dar pano para manga. Então temos aqui esse livro. Esse livro ele é bem curto, tá? Tem cerca de 180 páginas. Então acho que teremos aí 15 dias de leitura conjunta por aí, vai ser bem tranquilo, em média de 11 páginas por dia, 11, 12 páginas, como nós já estamos acostumados, geralmente é isso, né? Aí, em junho, também, outro livro aqui que eu queria já ler com vocês, e já queria ler há muito tempo, já estava na minha lista de livros para serem lidos há muito tempo, que é O Pai de Giovanni, de James Baldwin. Temos até aqui uma foto dele aqui atrás, né? E esse livro já estava na minha lista há muito tempo, ele é um clássico estadunidense, então vai ser uma honra, assim, ler com vocês esse livro aqui. Aí, eu ainda não tinha anunciado abertamente, né, sem ser para os madrinhos que me ajudaram a escolher, os livros de julho e de agosto, e cá estão eles. Gente, julho, vamos ler 1984, do George Orwell, que você pode encontrar, voltou finalmente essa edição, né, para o estoque da Amazon. Ela estava esgotadíssima e voltou hoje para o estoque da Amazon com 35% de desconto. Essa edição linda, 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 capa dura e toda, gente, a experiência de leitura com os livros da Antofágica geralmente são assim excelentes, porque eles cuidam muito bem do miolo, sabe? Não apenas da tradução, mas também da experiência visual. E essa edição tá lindíssima, vai ser uma honra poder ler com vocês. Eu vou me basear, todos esses livros aqui são todas as edições que eu vou me basear para leitura conjunta, ou seja, serão os livros que eu, as edições que eu lerei. Vocês podem ler na edição que você tiver aí, não tem problema nenhum. Mas essa daqui, então, está com 35% de desconto na Amazon até o dia 25, tá bem? E em agosto, olha só, Tempos Difíceis, do Charles Dickens. Eu queria ler um Dickens com vocês, porque eu sei que dá pano para manga. E aí ele só tem calhamaço, basicamente. Esse daqui é o menos calhamacito que ele tem. Mas é tranquilo até, eu acho que vai ser tranquilo de ler. Você tem 327 páginas, então vai ser legal. Esse livro aqui é quer dizer, Dickens tem tantos livros aclamados, né, que fica difícil falar, um dos mais aclamados do escritor. Então, espero que vocês possam aí aderir
essas leituras conjuntas, se você leu ou não leu ainda, né? 1984, eu sei que é um clássicaço, muitos de vocês já leram, inclusive eu. Vai ser uma releitura, acho que já faz mais de 10 anos que eu li. Não. Eu li o quê? 2014? 2013? 2015? Eu não sei. Tinha vídeo, não sei se foi ele que eu tirei do ar, mas eu tinha até feito vídeo aqui pro canal. Eu acho que foi ele, porque eu não gostei muito, não fiquei muito satisfeita hoje, Melody, hoje, com o resultado daquele vídeo. Mas eu quero muito ler, reler os clássicos distópicos, né? Entre eles, então, 1984. E agora eu acho que é o momento para isso, com essa edição maravilhosa. Deixa eu ver o que vocês estão comentando aqui, mas eu espero que todos vocês possam ler ou reler comigo, né? Vai ser muito bacana, sério, vai ser incrível. Eu não conheço nenhuma edição em inglês do 1984, mas se alguém conhecer e gostar de alguma edição do clássico em inglês, deixem aqui nos comentários, por favor, para a Marina, tá bom? Que está perguntando para a gente aqui. Vou aguardar para Júlia, então, exatamente. Eu sei que muitos de vocês compraram a edição, né? Uma edição de 1984 por conta do domínio público do escritor. Então, guardem aí se vocês ainda não leram, ou se vocês já leram um tempo atrás, mas guardem aí a edição de vocês, essa vontade de ler esse clássico, para lerem comigo no meu mês de aniversário. Aquelas, né? Já coloca aqui a deixa do porquê também eu escolhi esse livro. É, a Mayara tá falando, acabei de ler a parte que a Belonísia fica tentando falar sozinha, fiquei tão triste, com o coração apertado. É uma parte, gente, essa. Eu acho. Eu tô muito, muito ainda dividida, sabe? Alguém comentou comigo, Mel, eu gostei muito mais da primeira parte, da narrativa da primeira parte. E eu tendo a concordar, mas ao mesmo tempo tem umas partes tão importantes e profundas aqui, por conta dessa situação, condição da Belonísia que me fazem realmente ficar bem dividida. Então, bora lá conversar sobre o livro, então, sobre o que lemos até o capítulo 11. Cuidado com spoilers, tá? Relembrando aqui, eu sei que muitos de vocês entraram agorinha, depois que eu dei esse aviso, mas então deixa eu colocar aqui, né, os títulos das próximas leituras conjuntas para vocês pegarem aí e anotarem. Mas também eu tenho que dizer para vocês que nós temos, está rolando o podcast de leitura conjunta. Para quem é madrinho, vocês recebem, então os madrinhos recebem o podcast de leitura conjunta que já está rolando. Quem entra agora, né, para a comunidade dos madrinhos, vai receber todos os episódios passados, desde o comecinho do livro. Então, ainda dá tempo, gente. Se vocês puderem, quiserem, o link também está aqui no box de descrição. Tá bem? Mas vou deixar rolando aqui os títulos das nossas próximas leituras conjuntas. Bora lá então conversar sobre esse livraço. Eu tô gostando muito, tô gostando muito. Falei para vocês no começo que eu tava com receio, né, de talvez não gostar tanto assim como estavam pintando o livro pra gente, né? Aquele meme de ai, que medo de abrir Torturado e um personagem de Torturado me indicar Torturado, porque tá todo mundo indicando, tá todo mundo lendo. E que bom. Que bom que estamos lendo, que bom que estamos com esse hype e um livro tão bom que está me ensinando coisas interessantes, importantes, tá? Eu acho que ele sim suscita alguns pensamentos e também alguns diálogos, algumas conversas, né, que já tivemos nos chats do Telegram para nossa leitura conjunta, importantes, ok? O King faz muito isso de colocar as bombas para o final do capítulo. A Ana Beatriz falou. Eu nunca li ficção do Stephen King, né? Eu só li o sobrescrita dele. E é uma falha minha, aliás. Preciso ler Stephen King. O Matheus falou que o Dias de Abandono dele já está chegando. É, ó, o Gustavo também tá mencionando a parte em que Belonísia tenta falar torturado, e que é de cortar o coração. Aliás, essa é uma parte que vai explicar o título do livro, né? Vamos falar sobre isso já? Bora, né? Bora, porque já que já surgiu. Foi a Bibiana que cortou o pé. Foi na primeira parte, né? Exato, foi sim.
A Belonísia cortou com um espinho. Eu não tinha feito essa ligação. Eu tô vendo vários comentários interessantes aqui. Eu quero comentar tudo, socorro. Bora lá que a gente tem muita coisa para conversar. Vou até me aconchegar aqui, se aconcheguem aí também. Bora lá. Então, deixa eu pegar aqui a parte, eu até anotei a parte sobre o título, que está na página 127. Deixa eu pegar. Hoje meu R, gente, do Caipira, tá um pouco mais atiçado, né? Um pouco mais o R puxado de Jundiaí. Bom, aqui nós temos na página 127, uma. Aqui. Ela vai falar sobre ela ter escolhido a palavra arado. Não é que ela não falasse, né? Que ela nunca tivesse tentado falar depois do acidente. Depois de um acidente que os médicos falaram, você precisa voltar aqui, né, na cidade para fazer todos os acompanhamentos. E ela não tinha isso, ela não teve acesso a isso, né? Ela não tinha nem como chegar na cidade frequentemente, quanto mais ter acesso a esse acompanhamento médico. Então, aí a gente já vê, né, essa precariedade na vida deles, o que deixa a gente com o coração muito apertado, né? Porque gostaríamos que ela tivesse tido acesso a esse acompanhamento médico pós esse acidente. Mas, enfim, ela diz que é por isso que ela se calou, né? Por isso me calei, nessa página 127. E aí ela vai dizer: passado muito tempo, resolvi tentar falar, porque estava sozinha, me embrenhando na mesma vereda que Dona Ana costumava entrar. Ainda recordo a palavra que escolhi, arado. É muito interessante também como ela diz ter escolhido a palavra. Ela diz que gostava do som redondo, fácil e ruidoso que tinha ao ser enunciado. Vocês também têm isso com palavras? Recentemente eu compartilhei isso lá no Instagram, que eu tenho, não sei, alguma coisa com algumas palavras, sabe? Às vezes algumas palavras que eu acho horrendas e que eu acho muito agressivas, outras que eu acho muito suaves, outras que exercem certo efeito em mim de atração que eu nem sei explicar, é agressiva, suave, não sei, não sei, não sei. E aqui é muito interessante como ela diz que é um som redondo, fácil e ruidoso. E até eu fico pensando, é ruidoso para ela poder se ouvir mais, melhor, talvez seja isso também. E ela vai escolher, então, justamente essa palavra, que se você for ver, tem muito a ver com o cotidiano dela, né? E muito a ver com o espaço em que ela se sente mais confortável. Nós também temos essa questão da abordagem da educação, né? Ela não se sente tão confortável na escola, mas ela se sente confortável lidando com a terra, né, cuidando da terra e tal, diferentemente da sua irmã Bibiana. E aí é muito interessante ver também como ela faz essa escolha de uma palavra que é tão próxima do cotidiano dela. Exato, Gustavo. Eu achei muito interessante que você disse, torturado também soa como torturado, né? O faz é bem semelhante ali. E é o que ela vai dizer um pouco mais para frente, porque ela diz que ela se sente torturada, né, diante dessa sua tentativa de falar e do que sai dessa sua tentativa. Então ela diz que o som que deixou minha boca era uma aberração, uma desordem, como se no lugar do pedaço perdido da língua tivesse um ovo quente. Era um arado torto. É muito interessante a inversão também para o título, né? Era um arado torto, um torto arado. É como se desse ênfase nesse adjetivo, né? É algo torto, tortuoso também. Cadê onde eu estava? Aqui. Era um arado torto, deformado, que penetrava a terra de tal forma a deixá-la infértil, destruída, dilacerada. Tentei outras vezes sozinha dizer a mesma palavra e depois outras, tentar restituir a fala ao meu corpo para ser
a Belonisa de antes. Eu acho que esse momento é muito importante para a gente tentar entender também toda essa sensação, esse sentimento de tortura que ela sente diante de uma tentativa como essa, né? Porque ela tenta ser, né? Que ela fala ao meu corpo para ser a Belonisa de antes. Ela tenta ser, ela tenta voltar aquilo que a constitui e que ela perdeu naquele acidente quando ela tinha 7 anos. Mas ela se vê diante de um episódio de tortura durante todos esses anos, somente quando estava só, e mesmo assim, muito raramente, ousava dizer alguma coisa. Era um tipo de tortura que me impunha de forma consciente, como se a faca de Donana pudesse me percorrer por dentro, rasgando toda a força que tentei cultivar desde então, como se o arado velho e retorcido percorresse minhas entranhas, lacerando minha carne. É muito potente, é muito impactante essa passagem, não tem como deixar de ser. É por isso que vocês já estavam citando isso, né? Muitos de vocês falaram sobre essa passagem, que realmente ela é bastante triste, né? Eu odeio que usem bu. Gente, cumbuca, não sei se vocês estavam falando, estavam falando de cumbuca. Cumbuca é uma palavra tão linda, né? A gente já tá meio que digredindo, fazendo as nossas digressões aqui. Mas cumbuca é tão. Eu falo, eu tava conversando esses dias com o Weber. Cumbuca é uma palavra linda. Você enche a boca para falar cumbuca, sabe? Se a gente vai lá e fala bu. Ah, por favor. Mas enfim, voltando aqui. Nossa, essa parte eu até coloquei no status de tão lindo qual dessa parte mesmo, dessa passagem. Tô vendo vocês falando de palavras do inglês que a gente acaba usando. A gente, vírgula, né? Muitos de nós. O Bruno falou, você lendo essa cena e eu fico imaginando a gravação dessa cena numa série, a fotografia. Falando em fotografia, eu compartilhei lá no comecinho com vocês nos chats, uma fotografia que foi feito em ensaio, eu já perdi. Deixa eu ver se eu encontro, mas muito bonita. Se você ainda não viu, eu acho difícil porque eu compartilhei nos dois chats, mas para quem entrou depois, se não me engano, ficou fixado lá no nosso chat, né? Deixa eu ver se eu acho aqui. Ai, meu Deus, será que. Eu acho que não. Nesse daqui não ficou. Ah, já sei onde que ficou só. Que é um ensaio fotográfico, ó, do Vitor. O fotógrafo é Vitor, arroba profHB. Que foi inspirado em Torturado. É lindo demais esse ensaio, gente. Vejam, o Instagram é profHB. Eu achei lindo demais o ensaio e é inspirado, então, se não me engano, em Donana e em Bibiana Belonísia. É uma fotografia muito bonita, mas é interessante isso que você falou, né? Ficar imaginando isso em uma série ou um filme, para vocês verem como que muitas vezes faz sentido, né? Pensarmos, ah, essa escrita ela daria um bom filme, daria um bom livro. Residindo em livros, exatamente. Foi a Camila Pitanga que postou, né? E aí depois eu vi, depois de ter visto a Camila Pitanga postando, aí depois também compartilharam lá no grupo e eu amei. Amei, amei, amei. Eu tive que compartilhar com todo mundo. Consegue esperar até julho para ler 1984, sim, Flávio. Que consegue, é fácil, passa assim voando. Mahatma falou: se bem que se for pra gente marcar todas as passagens que são lindas, é bom mergulhar o livro num balde de tinta. Exato. Ainda não li A Cor Púrpura, eu quero muito. Muito, muito, muito. Dizem que é epistolar, né? Estavam comentando esses dias num dos grupos que eu vi. A Ana falou uma coisa interessante do livro. Esse livro tem várias expressões que eu não conhecia.
É muito interessante porque eu estou vendo isso também aqui, mas menos, por exemplo, do que eu experienciei com o Menino de Engenho e Fogo Morto, do José Lins do Rego, que foi o último vídeo resenha que eu postei aqui no Literatura. Se você ainda não assistiu, assista, porque e está gostando desse livro, assista, porque José Lins foi uma das inspirações, né? Foi um dos escritores que influenciaram aí Itamar. Ele já disse isso, se não me engano, acho que foi a Yasmin, a madrinha Yasmin, que citou isso no chat, que ele mencionou alguns escritores, inclusive José Lins do Rego, no Roda Viva, mas eu não assisti Roda Viva ainda por conta de spoilers, eu vou assistir lá no finalzinho, ou depois de terminar o livro. E eu achei interessante porque eu li recentemente, então, essas duas principais obras do José Lins e eu percebi, assim, pontos de contato, sabe, entre as três obras, né, no caso. Então, se você ainda não leu, não conhece José Lins, eu super recomendo. Eu até marquei uma parte. Ixi, peraí. Uma parte para ler para vocês aqui. Que me fez lembrar bastante. Tá, mas tá aqui, tá certinho, tá marcado ainda. A gente já vai chegar lá. Medo de clássicos, Gustavo, desses daqui, tipo Fogo Morto? Fica não. Às vezes a gente só sente medo porque a galera coloca no pedestal, né? E não tinha nada que colocar no pedestal. Porque tá, um pedestal de ó, muito bom, legal, mas não que você não consiga ler, não que seja difícil. Assim, alguns livros são bem difíceis porque eles são geralmente experimentais, mas não que sejam impossíveis de lerem, né? Se alguém escreveu, é possível ler. A Mel sempre inflama minha linha de leituras, aí, de ler, por favor. Sorry, not sorry, né? Desculpa, mas não tanto assim. Eu fico emocionada toda vez que vejo as pessoas falando dos Alins. É um escritor que eu queria ler há muito tempo, muito, muito, muito tempo. Desde que eu aprendi sobre ele no ensino básico, né? Quando eu tava no ensino médio. E aí eu, né, saí, nunca fiz isso. Até chegar 2021, no caso. Mas enfim, voltando, eu já vou ler para vocês uma passagem que até eu li no. Entrou em um dos episódios do LCast, porque me marcou muito, sabe? Eu tava lendo ao mesmo tempo, né, da leitura de Torturado, então daí não teve como eu não ver um ponto de contato, sabe, entre os livros. Ah, deixa eu ver. O Gustavo mencionou uma passagem interessante do livro, né, na página 99. É, que, aliás, eu separei uma outra passagem aqui também para ler dele. Mas vou ler essa passagem do Gustavo aqui, que ele destacou para a gente. Meu pai olhava para mim e dizia: o vento não sopra, ele é a própria viração. E tudo aquilo fazia sentido. Se o ar não se movimenta, não tem vento. Se a gente não tem vento. Se a gente não se movimenta, não tem vida, né? É muito impactante essa passagem, até porque ela está falando sobre a experiência que ela tem de aprendizado com ele, que ela vai colocar muito ao lado da experiência que ela tem de aprendizado com a professora, que seria a mestra ali dela, né? E uma das questões que o livro traz para gente é justamente da educação ali para essas crianças, né? O que vocês acharam disso, desse retrato, sabe? Da educação, de como eles conseguem essa educação, que eu acho que logo no início a gente pode conversar sobre isso, sabe? Porque isso é muito importante, né? E demais, eu tô adorando que vocês estão, agora que eu tô vendo, que vocês estão falando sobre o trabalho dos booktubers, né, pro incentivo, assim. A Livros e Letras falou hoje, eu acho mais fácil pelos trabalhos de muitos booktubers que sempre ajudam nas interpretações e esclarecimentos. Mas vocês sabem que muitas vezes eu acho que nosso trabalho também é mostrar que, olha, isso daqui são páginas elaboradas, né? Então, você senta, você pega uma página, vai lá e assim, frase seguindo frase.
Muitas vezes é interessante você ler sobre o livro antes, porque daí você sabe mais ou menos onde que você está se metendo, e isso te ajuda no esclarecimento dele, né, para entender o que está acontecendo. Mas essa questão de medos, né, a Amanda citou aqui embaixo, o medo que se tem de crime e castigo, e nós percebemos que, sabe, está tão longe de ser uma escrita difícil, de ser um livro difícil de ser lido, pelo contrário, né? Eu, pelo menos, fiquei muito surpresa, porque eu achei que fosse encontrar algo mais, não sei, mais difícil mesmo, mais desafiador, vamos dizer. Mas não necessariamente, né? E é um conteúdo riquíssimo, que traz muito conteúdo para a gente. Então, traz muitas reflexões para a gente, né? São questões muito importantes que temos com a leitura de Crime e Castigo, né? Que está aqui do ladozinho. Para quem chegou agora, nós lemos em janeiro e fevereiro esse calhamaço. Então, eu fico feliz que vocês estejam falando isso, porque até para mim é um incentivo, sabe? Para continuar, para pensar o conteúdo que eu trago para vocês. Então, fico muito feliz que vocês tenham gostado da resenha que eu fiz sobre o José Lins, né, e a obra dele, essas duas obras. Mas, enfim, vamos voltar aqui à questão da educação no livro. Residindo em livros, só uma coisa bacana, né? Fiquei impressionada que a educação para as mulheres sempre foi impossibilitada, e mesmo assim o pai quer, né, que as filhas estudem. E é muito surpreendente, porque a gente estava até conversando sobre, nossa, olha só, ele tem essa visão um pouco preconceituosa quando tem que vestir roupas femininas, né? O que eles consideram ali feminina por conta do jari. E aí a gente ficou pensando, poxa, mas também não seria pedir demais de um personagem? Será que não ficaria inverossímil, sabe? Pedirmos, exigirmos isso desse personagem? E aí aparece, na verdade, não só esse momento, né? Eu acho que também quando ele pede para a filha voltar para casa, né? Para Belonísia voltar para casa. Tem alguns outros momentos que esse personagem me surpreendeu. Eu até destaquei, coloquei como um tópico que eu queria conversar com vocês, que é o Zeca Chapéu Grande, né? Esse pai aqui, curador e um líder de respeito aqui, líder religioso, sobretudo, mas que tem muito a ver com a saúde da população ali. Então eu achei também, né, que é bem impressionante isso, ele querer, ele tem orgulho disso, e é um dos seus maiores sonhos, muito mais do que o orgulho que ele tem por sua liderança religiosa, pela terra, pelo seu trabalho. Ele tem orgulho de querer isso para os seus filhos, sabe? De valorizar a educação acima de qualquer outra coisa. Então, eu gostei muito de ver isso, né, esse lado, essa faceta assim da educação, do tema educação aqui no livro, porque parte de um homem, né, nesse sistema patriarcal, machista, até porque nós temos um outro cara falando assim: "Ah, eu não quero que meus filhos vão para a escola, né? Eu quero que eles trabalhem, eu não quero que eles aprendam, por que aprender?" E ele vai convencer esse cara a enviar os seus filhos, mas ao mesmo tempo, esse cara também fala: "Ah, não, só o homem, né? A menina não, porque menina, porque que menina precisa aprender?" Então, essa distinção aí, né, que acontece até hoje, se for ver, né? Esse livro é muito atual, apesar de a gente ficar de olho, parece que passa aí, que se passa na década de 60 ou 70, por aí, mas não é dito, né? Só um pressuposto a partir de uma marca de carro ou outra, a gente não sabe ao certo. Mas é importante a gente pensar nisso, né? Na questão desse Zeca Chapéu Grande, desse personagem que é tão protagonista quando temos o tema da educação, certo? E isso é muito interessante porque também parte do fato dele ser analfabeto, né? Ele não sabe sequer escrever o seu nome. E isso deixa envergonhado. A gente já vê isso, né? Uma das narradoras fala isso pra gente, que enxergou no olhar do pai essa vergonha, sabe, de não conseguir sequer assinar o seu próprio nome. Então, é muito importante, né? É muito importante, é muito impactante essa questão aqui, porque tem a ver com dignidade, tem a ver com oportunidades. Nós já vimos, por exemplo, quem leu Vidas Secas, do Graciliano Ramos, quão importante é isso, né? Você saber
ler e escrever, você ter ciência do que você está assinando, né? Do que com que você está concordando. E então eu acho que é um dos grandes temas, assim, de um livro como esse, não poderia deixar de ter, e como teve, e dessa maneira como está sendo tratado. Então, eu acho que essa questão é muito, muito bacana para a gente, sabe? Sim, exato. Também tem isso, né, Edilene? É o trabalho infantil impedindo a escolarização, né? E essa questão das escolas muito distantes, então, com muito esforço, né, e a base de troca, é que o Zeca Chapéu Grande conseguiu aí o acordo com o prefeito e conseguiram, né, o aval para construir essa escola, que, aliás, demorou muito tempo, primeiro, para ele conseguir o aval realmente, porque o prefeito não deu assim de uma hora para outra, né? Demorou meses, e depois para construírem, porque eles, a região, a população da região, é que teve que construir a escola. Vocês notaram isso? E eles tinham que fazer, eles só conseguiam fazer isso aos domingos, que era quando eles não estavam trabalhando ali na terra de outra pessoa, né? Que é o que dá o sustento para eles, porque tem a troca aí pela terra na qual eles moram e construíram a casa deles. Então, é muito importante também batermos nessa tecla, né? De que é uma escola que eles conseguiram o aval da construção dela, da existência dela, com muito esforço, muito suor, à base de troca, pressionando, ficando ali em cima, e ainda a família ali, né, dona da região, se não me engano, Peixoto, não é o nome, ficou meio assim, será, não sei o que, mas acabou concedendo, por quê? Porque por conta do prefeito, que achou que seria por bem, né? Mas também tem um outro momento aqui, que é quando, deixa eu ver onde que tá na página. Ah, página 95. Quando da inauguração dessa escola, que temos a presença de alguns membros da família Peixoto, né? E aí a narradora, ela vai destacar uma das irmãs, acho que é a irmã mais velha, é isso, que ela não dirige seu olhar para eles em nenhum momento, né? Vejam a soberba dessa mulher. E ela vai chorar um monte quando vê o nome do pai dela falecido na escola. Então, quais são os interesses dessa mulher aqui, né? Fica muito claro que com esse choro e com esse ares nobre dela. Ai, foi um momento que me deu um ranço supremo aqui. Meu Deus do céu, sabe? Ah, enfim. Ai, eu compartilhando meus ranços. Foi um tempo difícil. Meu pai se referia àquele período como a pior seca desde 1932. A Mona falou que foi a passagem que a fez pensar no período que estão vivendo aqui, né? Mas então, isso só marca que teve só marca uma data anterior ao que está acontecendo, não necessariamente que foi logo depois de 32, que foi, aconteceu, né? Os acontecimentos aqui se deram décadas depois. Então, pode ser, é que eu não conheço o regime de secas, né, os episódios de seca aqui, para saber ao certo. Mas pode ser também que é algo que esse personagem sentiu e viveu, sabe? Então, é um indício, mas não determina para a gente, né? Que eu acho que talvez seja uma intenção aqui do livro, né? Isso, Bernardo. Bernardo fala uma coisa. Logo em seguida dessa página 95, com a inauguração da escola, a gente percebe como se tratam de universos diferentes. São dois Brasis, ambos atuais. E aqui a gente pode pensar que temos vários Brasis, se formos parar para pensar mesmo nisso, sabe? Só que eu acho importante aqui, eu destaquei a página 99, isso. Também continuando essa questão da educação, tá? Mas fazendo um link para isso, são dois Brasis, são universos diferentes, né? É dar muito nojo de rico mesmo essa passagem, Marisa. Ainda mais de latifundiário, assim.
É, o relato das secas passadas é narrado por gerações, exato, Marisa. É muito importante também lembrar disso. Mas eu quero, tô vendo o que vocês estão falando. É, Marina, essa parte também deu bastante ranço, né? Marina tá falando, acho que o que mais me deu ranço foi a parte que fala que os proprietários nem ficam lá na casa quando eles vão para a região, porque tem terras maiores com casas melhores. É muito descaso, sim. Vocês imaginam, então, esses latifundiários que têm, né, terras e mais terras e mais terras, eles não vão cuidar, né? Estão nem aí para isso, né? Mas, enfim, aqui na página 99, quando ela vai falar da Lourdes, Dona Lourdes, né? Ela vai dizer assim, ó. Está na companhia do lar, com seu perfume enjoativo. Ela vai falar do perfume enjoativo da Dona Lourdes e suas histórias mentirosas sobre a terra, tá? Ela continua. Ela não sabia por que estávamos ali, nem de onde vieram nossos pais, nem o que fazíamos. Sem suas frases e textos, só havia histórias de soldado, professor, médico e juiz, que é o que ela sente que ela só aprende. E de fato, né? Aprendia que tudo daí, vamos chegar naquela passagem que o Gustavo ressaltou para a gente, né? Aprendia que tudo estava em movimento, bem diferente das coisas sem vida que a professora mostrava em suas aulas. Então, aqui ela encara esses dois Brasis, né? A partir do discurso da professora, que é o discurso que muitas forças de poder acabam colocando como certo, e o que aconteceu, né? E o que ela realmente vivencia, o que ela experiencia, né? Porque ela não enxerga uma identificação no que seria esse Brasil aqui, que só tem histórias de soldado, médico, professor e juiz. Certo? Sim, Gustavo. Peraí, deixa eu. Exato, o mais espantoso é que isso é até hoje, essa história é quase temporal no Brasil. Gente, eu identifiquei isso na minha educação, sabe? Essas histórias de soldado, professor, médico e juiz, né? Então, qual é a minha reimpressão? Sua capa não tem vencedor dos prêmios em cima do título. Eu acho que eu recebi esse livro, eu recebi da Todavia quando eles lançaram. Então, deve ser o primeiro lançamento, talvez, primeira impressão. É, eles sempre colocam aqui atrás. É a primeira impressão. Deixa eu ver aqui. É. Já deve ter saído 300 mil depois dessa. Deixa eu ver. Tem uma parte que fala que Água Negra tem 40 famílias. Imagine o tamanho da terra. A Ana Beatriz falou. Eu não lembro disso, dessa parte, dessa informação de 40 famílias, né? Mas, ai, agora eu acho que eu tô lembrando de algo assim mesmo, verdade. É muita coisa, né? Se a família do primo, né, Severo, ficar muito distante deles, imagine. Então. É, ensino sem ligação com a vivência. É ensino da elite, né, gente? É isso. Porque, e quem que compõe a história do nosso país? Sempre foi. Sempre foi. Sempre foi. A minha 11ª impressão, 8ª impressão, viu? Tem muita gente. A distância entre os livros e o mundo real é uma crítica real à nossa educação, entre os livros didáticos, né? Eu também acho. Essa passagem, a Mona tá falando, essa passagem dela falando da escola me pegou demais, Belonísia coberta de razão. É, eu me liguei muito a essa personagem como uma personagem coberta de razão, mas também Bibiana, né? Vamos conversar um pouquinho de Bibiana agora. Porque nós enxergamos Bibiana como essa personagem que enxerga
as injustiças ali que eles vivenciam, e ela não quer viver isso, né? Ela não quer viver essa vida que foi a mesma vida de seus pais e de seus antepassados. E aí ela se junta ao Severo, que é uma pessoa na qual ela encontra os mesmos sonhos, ou seja, de não viver, não ficar preso às vontades e às injustiças de um dono das terras que sequer conhece as terras, como eles conhecem mesmo. E eu acho que esse é o maior encanto, assim. Ela se encanta num primeiro momento, porque ela diz, né, um menino ali na região, não sei o quê, tal, ela se encanta, mas eu acho que o maior encanto vem disso, até porque depois ela diz, eu não consegui me livrar disso, desse poder sobre mim, sabe? A ponto de não conseguir falar para sua família que ela estava se envolvendo com o primo, com a sua irmã, que era sua melhor amiga, sabe, sua maior confidente, unicarne, não sei o quê. E fazer o que fez, né? Abandonar. A Ana Beatriz falou que tá no final da página 66 a info sobre as 40 famílias. Obrigada, Ana. E aí. Enfim, acho que eu não vou achar agora. Mas se vocês falaram, tá falado. É isso aí. Enfim, e aí é muito interessante também ver como, para a Belonísia, a terra é esse local de conforto. Assim como, para a Bibiana, local de sonhos é a educação, é se tornar uma professora, sabe? Ter outro tipo de vivência, né? E como elas são diferentes, eu acho que isso daqui se destacou muito para mim, como as duas protagonistas, essas duas irmãs tão ligadas por um episódio lá na infância, elas são muito diferentes. Como que vocês lidaram com isso, gente? Com essa diferença entre as irmãs e com o fato de que nós não podemos julgar nenhuma, tá? Nem outra pelos anseios, pelos sonhos, pelas vontades delas, né? Então daí a gente se pega vendo uma protagonista rejeitando a educação, falando, ah, o que eu aprendi até agora tá bom para mim, é isso que eu queria e agora eu não quero mais, né? Dando as costas, então, para a educação, essa educação que ela coloca como bastante crítica, né, para ela, e a gente concorda, ficando na terra, que era o sonho dela, sabe? Mesmo assim, sendo crítica, bastante crítica, contudo, vejam bem, com a educação, com essa injustiça pela qual passa, pela qual todos ali na região passam, ela está de olho nisso, ela está consciente disso, ela está consciente do seu papel, né, dentro desse núcleo familiar, quando ela se uniu ao Tobias, apesar dela demorar para notar isso, e, portanto, ela vai, né, se arrepender, né, ela vai dizer isso para a gente depois que ela se arrependeu. Ah, que legal, o Bernardo falou, né, que lembrou muito dele, para ele, Mulherzinhas. Eu ainda não li, mas eu assisti ao filme, né, então eu acho que tem um pouquinho da essência. É, que as irmãs são muito diferentes, né, são muito diferentes. É, você pode ver também, você tá falando que com os pés mais no chão, né, tem um pé mais no chão, pé no chão, mas você pode lembrar também de Razão e Sensibilidade, Jane Austen, né, que também tem isso, essa diferença entre irmãs. Mas enfim, não vamos entrar nesses outros assuntos, porque senão, né, a gente pode cometer spoilers aqui. Cometer spoilers, olha que interessante essa construção. O Gustavo falou uma coisa, o que vocês acham disso? Bibiana olha o futuro, né, vendo para além da exploração do trabalho. Já Belonísia olha sempre os antepassados, mas não são opostas. É como se uma complementasse a outra. O que a gente pode pensar sobre isso? Não tem uma resposta definida. Eu acabei de enxergar aqui uma reflexão que o Gustavo trouxe para a gente. Bom,
enquanto vocês escrevem aqui, comentam para mim. Eu achei muito interessante, porque quando muda de narrador, eu sempre tento notar alguma diferença na narrativa, né? Porque, como eu disse para vocês, uma pessoa que ela não consegue se comunicar tendo voz aqui enquanto narradora, isso para mim é muito impactante. Eu achava, logo no início, né, e eu vi que muitos de vocês também acharam isso, que quem tinha perdido a língua tinha sido Bibiana, não Belonísia. E eu tava falando, já tava falando logo nisso, nossa, que demais que é uma narradora, antes de saber que teria uma segunda narradora, que demais que é uma narradora que não consegue se comunicar, né, não tem a língua, então, portanto, é difícil para ela se comunicar. Como é importante aqui, potente essa narrativa, né? Porque é dar voz a alguém que não tem voz, certo? E aí, depois, nós fomos entendendo que a narrativa, a escrita, estava tentando colocar um mistério em torno de quem é que tinha perdido a língua para construir aí a união entre essas duas personagens, que era importante para a gente ter como experiência até o ponto em que elas se separam, ou pelo menos que Bibiana vai se separar, vai abandonar a irmã. Eu encaro como um abandono. Apesar de, assim, é difícil, né, gente? Porque eu dizer assim, ah, eu encaro como um abandono, pode ser que venha por trás disso um julgamento meu. Mas aí a gente pensa, tá certo a gente julgar a Bibiana por seguir o que ela tanto quer? Nós não falamos tanto sobre a sociedade, né, impor às mulheres vontades que não são delas. Então, seria justo da nossa parte, julgar uma personagem, uma mulher, né, como ela, que já estava grávida, então, naquela época, né, se não me engano, era isso, de seguir os seus sonhos, suas vontades. Eu julgo, talvez, o fato dela não ter contado e o fato dela ter ido na calada da noite, sabe, não. Esse eu acho que foi meio que o abandono para mim. Ela deixar de ser a voz da irmã, o apoio da irmã, o conforto da irmã para seguir seus próprios passos, né, e seus sonhos, aí eu não julgo, de forma alguma. Apesar de a gente ficar um pouquinho, né, talvez com o coração doído, porque olha a situação na qual a Belonísia ficou. Mas talvez eu julgue um pouquinho a forma como ela fez isso, sabe? Que foi da maneira mais dolorosa possível, talvez, né? Quase como se fosse uma traição. Natália não viu problema. Marina falou, eu zero julgo a Bibiana, ela estava certíssima. Bruno também não vi problema na Bibiana seguir seu próprio caminho. A Débora falou que achei que Bibiana foi corajosa, eu não teria coragem. E eu também acho que eu não teria, viu? Achei que ela foi extremamente corajosa também. Olha só que interessante. A Flávia falou que achei que a escrita de Belonísia é mais voltada a seu interior, seus sentimentos e reflexões, da Bibiana mais descritiva e cheia de conjecturas, né? Sem grandes reflexões. Achei demais conseguir ver as diferenças. Interessante, porque você me faz pensar nas diferenças, porque eu tô tendo certa dificuldade. Agora um pouquinho mais, né? E você, Flávia, me faz pensar que talvez seja esse motivo, né? Essa diferença, na verdade. Então, que essa segunda parte é mais reflexiva, mais voltada para o interior dessa personagem. A Pamela falou, não julgo Bibiana, mas a irmã se sente abandonada, óbvio. A Tatiana falou, a Tayana, desculpa, falou uma coisa interessante. A Mariana, antes, só falar uma coisa. A Mariana, ela falou, acho que a Bibiana sentia culpa de deixar Belonísia, por isso saiu sem avisar ninguém. Eu entendo o motivo dela ter saído do jeito que saiu, sabe? Mas às vezes, tipo, a pessoa tem um motivo, mas não necessariamente era o melhor ali para as pessoas envolvidas, né? Eu acho que a dor para a Belonísia seria menor.
apesar de não tão menor assim, né? Porque a separação aconteceu. Mas eu acho que a forma como aconteceu me deixou um pouquinho doída, sabe? Mas enfim, a Tayana falou uma coisa bacana, né, da gente comentar. Ah, é muito realista mostrar duas personagens vindas do mesmo local, criação que crescem para buscar coisas diferentes. Eu gostei de ver isso também. E a Belonísia não culpa a irmã, não julga. Cada uma tem sua forma de buscar seu lugar. Então, cara, tem uma coisa que eu tô gostando aqui, é a construção da Belonísia, porque ela é muito complexa. Eu gosto muito de personagens que não são que não são planas, né? Que são redondas, como se costuma dizer na teoria. Por quê? Porque daí você tem várias facetas, e uma faceta é muito diferente da outra, sabe? Não é sempre a mesma coisa. Você tem várias coisas envolvidas aí, então você tem que levar em consideração isso, aquilo e outro. Né? No caso da Belonísia, ela diz em alguns momentos que ela se sente magoada. Ela diz magoada, né? Mas ela não culpa ou algo assim. Então ela se vê nessa. É muito. Tá vendo como é complexo, né? Ao mesmo tempo que ela sente algo doloroso, ela também não chega a nutrir uma mágoa, um ressentimento, sabe, pela irmã. Ela olha até mesmo para o Severo e ela não consegue culpá-los, né? Sim, Gustavo. O Gustavo falou, eu também não julgo a decisão da Bibiana, porque nasceu uma ideia nela para se libertar da exploração. Tanto é importante também comentarmos isso, né? Que ela está a todo momento assim. Vou, não vou, vou, não, indecisa, né? Eu acho que ela estava pendendo muito mais para não fazer isso do que para fazer, mas o que a motivou muito mais foi ela vivenciar um episódio X de injustiça em que ela estava com as mãos atadas, inclusive ver o seu pai, né, impotente diante daquela situação. Seu pai, que é o seu pai para aquela região, né? Tão importante, uma liderança ali. E também passou por isso. E ela também pensou, né, sobre esse sistema de exploração, viu ali algo muito nítido e quis conseguir algo diferente para si e também para sua família, que eu acho bacana de mencionarmos. Ah, eu adorei isso que você falou, Manu. É isso, ambas simbolizam resistência, né? Cada uma de sua forma. É isso. Isso. Também concordo. Também acho, aliás, concordo com você. A Flávia falou, inclusive no chat eu disse que ela era conformada em obedecer o homem e morde minha língua legal, ela é uma mulherão da porra. Gente, é interessante ver isso também, né? Essa construção dela que só cresce assim, né? Da Belonísia. E o que aconteceu com o Tobias também? Vamos ver um pouquinho mais desse auxílio da Belonísia com a amiga vizinha agora, né? Não vamos falar sobre isso porque eu acho que vamos ter mais disso logo na sequência, que seria spoiler para a gente comentar hoje, mas eu também acho muito interessante como ela se coloca para os outros, né? Não apenas para ela. A única coisa que julgo da Bibiana foi ter inventado o caso entre Severo e sua irmã, mas essa é uma armadilha da visão subjetiva. Pois é, né? Deixa eu só comentar uma coisa. Eu queria conversar com vocês sobre a personagem Terra. Logo no início, nós temos aqui essa frase do Raduan Nassar, né? A terra, o trigo, o pão, a mesa, a família, a terra. Existe nesse ciclo, dizia o pai nos seus sermões: amor, trabalho, tempo. Eu não li, né, essa passagem aqui na nossa leitura em voz alta, lá na nossa live de início da leitura conjunta. E aí, até aqui, ela ganha destaque, né, a terra. E nós percebemos em muitos momentos, em muitas passagens, um destrinchar da narrativa ou das narrativas sobre a importância da terra aqui para o livro e para esses personagens. Aí eu coloco a pergunta aqui para vocês. Vocês acham
né? Que a Terra é uma das personagens do livro. Porque não precisa, em termos de literatura, em termos de ficção, em termos de análise de um livro, a gente não precisa encarar como personagem apenas pessoas, né? Animais, ambientes, como o Cortiço, né, da Azevedo, a gente pode colocar também, é um grande personagem do livro. Que mais? Questões também podem até mesmo ser personagens, o que eu acho que acontece menos, mas não é um impedimento. E aqui no caso, né, a Terra. Então eu queria colocar para vocês essa ideia e essa pergunta. Vocês consideram a Terra como uma das personagens do livro? Se sim, por quê? Se não, por quê? Comentem aqui para mim. Enquanto isso, eu vou citar isso, vou mencionar isso que a Luciana diz. Esse livro toca demais em mim, eu lembro da minha infância. E eu fiquei bastante surpresa, né, no início da nossa leitura conjunta, quando começamos a ler o livro, quando eu vi que muitos de vocês se identificaram com ele, para vocês verem como realmente fala de um Brasil e de um Brasil que é o nosso país, né? E que muitas vezes fica fora do centro, fora do discurso elitizado, fora do discurso que infelizmente possui poder e que, portanto, aparece mais para gente, né? Então, para vocês verem como é importante a leitura de um livro como esse, por isso que lá no começo da nossa live de hoje eu falei que bom que nós estamos tendo essa experiência de conversarmos, sabe, sobre esse livro, de lermos juntos e podermos, portanto, conversar sobre ele, sobre suas questões. Então, eu vi muitos de vocês falando, nossa, essa questão aqui, eu lembrei da minha infância, nossa, eu também tive meu umbigo enterrado, né? Muitos de vocês falaram, alguns nem sabiam disso, conversaram com avós, com mães, pais, e descobriram isso. E como tem algumas outras questões, como da religião aqui, né? É uma outra grande questão para a gente conversar. Quantos de nós não conhecíamos, não tínhamos ouvido falar do Jarê, então é muito importante também, por isso, né? E encararmos o diferente, certo? O que desconhecemos, infelizmente, né? Geralmente, porque faz parte do centro também. Eu estou me incluindo nisso. Olha que interessante, a Lilian falou, sim, inclusive penso que a Terra é uma extensão de Belonísia, e vice-versa. Quando ela fala sobre, né, o arado dentro dela e tudo mais, isso faz sentido, né, o que você colocou sobre essa infertilidade, sobre essa fertilidade que também vem à tona quando ela fala sobre a sua questão de falar, né? A Maria Júlia falou que ainda tem dificuldade de perceber e entender a Terra como personagem. Então, bora conversar sobre isso. A Débora falou, com certeza, eu sinto a Terra permear muitos diálogos, pensamentos e ações. Eu, pelo menos, sinto essa presença forte. Até me conecto com ela, igual me conecto com os personagens físicos. É aqui que eu queria chegar, então, com essa pergunta que eu fiz para vocês. O que significa dizer que a Terra, né? Algo assim inanimado, é um personagem. Por que, Mel, que não apenas pessoas, né, podemos classificar como personagens, porque eu acho que um personagem, ele atua aqui no livro, no enredo, dentro de seus aspectos, os aspectos de um livro, de uma maneira muito a influenciar tudo isso, sabe? Eu acho que a presença, por exemplo, vamos pensar em um personagem que é um ser humano, né? A presença de um personagem, como concebemos um personagem sendo um ser humano, ali no enredo ele faz coisas, né? Ele tem ações ali. Algumas vezes esses personagens eles constituem tipos, então a sua função ali é muito esperada, é muito padrão, ou não. Ou às vezes ele é tão redondo que nos surpreende, tem outras funções, né? Ganha funções muito complexas porque múltiplas dentro do enredo. Então, eu encaro assim o personagem como um aspecto, um elemento do livro que pode influenciar outros aspectos, ou que a gente pode entender como uma construção dentro do livro, sabe? Que faz algum sentido ali dentro, que funciona de alguma forma ali dentro. Seja para a gente pensar um tema, para a gente pensar uma relação entre duas pessoas, ou entre mais personagens sendo pessoas ou não. E aqui no caso, a Terra,
ela permeia, como a Débora falou, né, diálogos, pensamentos, ações. Acho que a Terra ela é muito presente no livro, como disse aqui o Raduan Nassar, né, nesse trecho aqui do Raduan Nassar. É, existe nesse ciclo amor, trabalho e tempo. Vamos pensar o que significa amor, trabalho e tempo para nós, seres humanos aqui, né, leitores de uma obra como essa e de uma personagem, possível personagem, que seria a Terra. Amor, trabalho e tempo. Cara, essas são as principais questões para a gente. Poderia colocar também religião aqui dentro. Mas são três das principais questões para o ser humano, sabe? Amor, quem vive sem amor, né? Ou pelo menos não deveria viver. A gente não gostaria que tivessem pessoas que vivessem sem amor. Trabalho também é uma grande questão na gente, né? Algumas pessoas diriam que não deveria ser. Eu entendo. E tempo, né? Mas aí trabalho a gente pode tirar fora do sistema capitalista, pelo amor de Deus. Tem, a gente pode colocar vários sentidos aqui por trás de trabalho. E tempo, tempo, gente, tempo para mim, eu sou uma leitora que ama a questão do tempo dentro da ficção, dos livros, enfim, né? Dos meus diálogos com a literatura. É, tempo é uma grande questão para o ser humano. Então, eu acho que a Terra ela vai permear tudo isso, sabe? Coisas muito importantes e estar a todo momento presente aqui no livro. E vai também esbarrar em muitas questões aqui. O jarê, o trabalho, o amor dessas pessoas, né? A lida deles com o trabalho, com o dia a dia, né? A sobrevivência deles. Tô falando algo bizarro, tô falando algo com nada a ver? Podem comentar. Ah, nunca vi esse seriado que ER, não sei como pronuncia, porque eu nunca vi falarem, né? Mas a personagem principal é pronto-socorro do hospital, olha só que legal. É isso, né? O Cortiço, né? Nessa nossa obra clássica. O Cortiço é o grande personagem do livro. Nós temos vários personagens importantes enquanto humanos, mas o que une tudo ali é o ambiente. Esse ambiente especificamente, né? Porque nós temos outros também, como a pedreira ali perto do cortiço. Enfim, eu queria conversar um pouquinho com você sobre a Terra, porque logo no começo eu já imaginei que isso fosse acontecer, por todas as premissas que eu vi sobre o livro. Então eu quis colocar para vocês. Deixa eu ver se eu. Se eu anotei alguma outra questão legal aqui, que daí já temos aí 1 hora de live. Ah, deixa eu falar só. Eu prometi para vocês que eu ia mencionar, ler a passagem que me fez lembrar aqui do livro. Muitas passagens de Fogo Morto e de Menino de Engenho me fizeram lembrar da narrativa. Não vou dar spoilers, tá? De Torturado, né? Se assemelharam um pouco a essa minha leitura, experiência de leitura. E aqui tem um personagem em Fogo Morto que ele é um trabalhador livre, ele é um soleiro, então ele faz celas, né, para montaria, tudo. E no caso aqui, deixa eu ver, procurar aqui. Ele não depende da terra de lavrá-la para sobreviver, como é o caso de muitos personagens ali da região, e no caso aqui para nós, Torturado também. Certo? E aí, tem um momento que ele vai se dar conta de quão importante é a Terra. E é justamente esse momento que eu quero ler para vocês. Vou ler. Ele diz assim, é bem curta a passagem. Olha só. Fora sempre de seu ofício, sempre pegado no couro, cortando sola, batendo brocha. A terra ali era distante. Viu a várzea coberta de lavoura, olhava as vazantes, os altos, e nunca reparara que tudo aquilo era o poder, era a força verdadeira do homem. Sabia que o homem tirava tudo da terra, que a terra paria tudo. Então, essa ideia, né, da fertilidade da terra, que também está presente em Torturado. Isso aqui é só um trechinho, tá, gente? Mas o livro, ele sempre traz à tona essa questão da terra também. Então, eu achei muito legal para fazer essa outra indicação para vocês, né? Aproveitar esse momento. A Mel entregando a pouquidade nesse seriado. Tinha o George Clooney.
Chovem. Nossa, eu não lembro. George Clooney. Chovem, gente. Entregando mesmo, então, aqui. Bom, gente, era isso, então, que eu queria. Quer dizer, era isso. Eu queria. Por mim, eu continuava, sabe? Até amanhã, porque tem pano pra manga aqui pra gente conversar, né? Mas eu tinha ressaltado isso, tal, o título, tararau, e é isso. Mas eu gostei muito de ver aqui muitos dos comentários de vocês, que eu consegui dar uma olhada, consegui comentar também esses nossos momentos de lives, né, para a gente comentar a nossa leitura até o momento, são muito importantes, justamente para a gente ter esse momento ao vivo, né? Para conversarmos. Mas eu agradeço demais aí a companhia de vocês hoje e a companhia de vocês durante todos esses dias aí de compartilhamento de leitura. Espero que vocês tenham gostado da nossa live de hoje. Ficaram muitas questões de fora, a gente poderia trazer à tona vários momentos também, né, para discutirmos. Mas temos nosso chat aberto lá no Telegram. Os madrinhos também têm o chat, né, dos madrinhos, que é onde eles recebem também o podcast de leitura conjunta, comentando todas as metas, né, para cada meta um episódio, comentando o livro. E a gente continua a nossa conversa nesses chats, então eu estou sempre lendo. Posso não comentar sempre, né, tudo, aliás, mas sempre eu estou lá. Estou sempre lá. Se comentar tudo, eu não consigo. Só que é legal porque eu vejo que vocês dialogam. E tá muito bacana mesmo. Muito, muito, muito. Ah, Pablo tá pedindo para eu mostrar novamente as edições dos livros das próximas leituras conjuntas, né? Leituras conjuntas. Eu deixei o link para todas elas no box de descrição, tá bem? Mas eu vou mostrar então novamente para ressaltar para quem não estava antes na live lá no início. Então, a próxima leitura conjunta faremos de Dias de Abandono, da Helena Ferrante. Creio que só tenha essa edição aqui traduzida. Não sei, mas acho que sim. Biblioteca Azul. Aliás, eu estou conversando com a Biblioteca Azul. Eles entraram em contato comigo e a gente está vendo um cupom de desconto no Submarino, tá bom? Se vocês quiserem esperar, tudo, mas já vai. Eu acho que nós vamos começar a nossa leitura no dia 10, tá? Eu acho que vai ser isso. Mas tudo indica que vai dar certo de começarmos no dia 10, mesmo que seja um pouquinho mais para frente, mas o livro ele é pequeno, tá? Então, ele é curto, então dá certo. Só para ir anunciar, caso você ainda não tenha comprado, quiser esperar um pouquinho, ou enfim, para chegar até aí na sua casa. Em junho, leremos Qua de Giovanni, creio, né? Não vou falar isso, pode ter uma edição mais antigona, mas eu acho que para comprar agora sim, só tem essa edição também da Companhia das Letras, tá? A de Giovanni. E agora essas daqui, né? Que eu acho que tem mais edições. Eu vou ler na edição da Antofágica. Tá com 35% de desconto, que voltou hoje ao estoque da Amazon. Tava esgotadíssimo. 35% de desconto até dia 25, tá? Leitura conjunta de julho. E eu tô muito ansiosa para ler. Porque o livro ele é bem diferente por dentro. Não sei se vocês conseguem ver, porque essa minha câmera não é tão boa. Essa minha webcam. Mas o livro, ele tem partes aí de outras cores. Gente, olha isso. Eu tô muito curiosa para ver isso daqui, ó, durante a leitura. Tem várias partes assim, ó. Também censuradas. Então, as edições da Antofágica sempre colocam essas experiências mais visuais, né, durante a leitura no miolo, tá? Então, também ela é toda cheia de ilustrações, o Rafael Coutinho. Então, vai ser essa edição que eu vou usar. E como ela é toda diferentona, né, quem puder acompanhar nela vai ser bem legal. E aí, gente, essa edição é linda também, olha só. É que vocês sabem, né? Essa minha cor aqui, eu não tinha notado, mas é uma das minhas cores preferidas, essa cor aqui. Não, não dá para notar, imagina, não. Nós vamos ler, então, Tempos Difíceis, do Charles Dickens, em agosto, tá? Eu escolhi a edição da Boitempo, porque eu confio muito na Boitempo, no trabalho deles, de qualidade, quanto ao miolo, tradução tals. Então, temos aqui essa edição.
Todos os links estão no box de descrição, tá bem? E eu coloquei ali a porcentagem de desconto que está no momento para cada um dos livros. Todos eles estão com desconto, tá bem? Acho que todos estão com mais de 25%, já não me lembro, mas a maioria está com mais de 30%, tá? Danilo tá aqui! Beijando! Ó, gente, então, bora lá! Continuemos nossa leitura. Eu vou terminar a nossa live, vou fazer algumas coisas, tipo jantar, e eu vou ler a meta de hoje, e aí já gravar o nosso episódio de amanhã também. Muito obrigada pela companhia de vocês. E vamos nos falando, ok? Vão comentando lá nos nossos chats, vão compartilhando com a gente o que vocês pensarem a respeito da nossa leitura. Beijo, gente. Obrigadão e até a próxima!